silêncio um tempo de espera. Há um tempo de paz, há um tempo de guerra. Mas Deus está no controle da situação. Se acalma, não fique preocupado com o amanhã. Pois Deus conhece teus limites, as tuas dores. Uma palavra é Deus quem dá. Foi Ele quem criou os luminares, Ele quem formou a terra e os mares. Ele é Deus que pode acalmar. Fazer o teu barco naufragar. Escute a voz de um Deus que te orienta. Se acalma, talvez seu coração angustiado está, mas essa tempestade logo vai passar. Foi Deus quem te escolheu, foi Deus quem te chamou. Te amou quando o mundo e o homem te desprezou. Foi Ele quem criou. Foi Deus quem te escolheu.